para que o joio em nosso meio não nos desanime da construção do seu reino. Fiquemos de pé para acolher a posição de cada cantando.
Livro da sabedoria. Não há, além de ti, outro Deus.
que cuide de todas as coisas e a quem devas mostrar que teu julgamento não foi injusto. A tua força é o princípio da tua justiça e o teu domínio sobre todos te faz para com todos indulgente. Mostras a tua força a quem não crê na perfeição do teu poder e nos e nós que te conhecem castigas o seu atrevimento. No entanto, dominando a tua própria força, julgas com clemência e nos governa com grande consideração, pois quando quiseres estás ao alcance para fazer o uso do teu poder. Assim procedendo, ensinaste ao teu povo que o justo deve ser humano, e a teus filhos desde a confortadora esperança de que concedes o perdão aos pecadores. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aquele que penetra o íntimo dos corações sabe qual é a intenção do Espírito. Pois é sempre segundo Deus que o Espírito intercede em favor dos santos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fiquemos de pé e aclamemos a palavra de Jesus Cristo cantando. Os mistérios do teu reino, as pessoas.
coração a Deus. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, Jesus contou outra parábola à multidão. O reino dos céus é como um homem que semeou boa semente no seu campo. Enquanto todos dormiam, veio seu inimigo, semeou joio no meio do trigo e foi embora. Quando o trigo cresceu e as espigas começaram a se formar, apareceu também o joio. Os empregados foram procurar o dono e lhe disseram: Senhor, não semeaste boa semente no teu campo? De onde veio então o joio? O dono respondeu: foi algum inimigo que fez isso. Os empregados lhe perguntaram: queres que vamos arrancar o joio? O dono respondeu: não, pode acontecer que arrancando o joio, arranqueis também o trigo. Deixai crescer um e o outro até a colheita. E no tempo da colheita, direi aos que cortam o trigo: arrancai primeiro o joio e amarrai-o em feixes para ser queimado. Recolhei, porém, o trigo no meu celeiro. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ó Senhor, vossos bons, os prementes contam. Ó Senhor, compassivo, fiel e bom, para com quem? Para com todas as criaturas. Não há, além de ti, outro Deus que cuide tanto das coisas como a ti. Não existe nenhum Deus tão próximo, tão amigo, tão presente na vida de todos nós, homens e mulheres. E a presença de Deus, a ação de Deus, o poder de Deus na nossa vida, Jesus vai compará-lo às aves do céu, aos lírios do campo, à natureza em si. Olhai para os pássaros do céu, eles não colhem, não semeiam, não juntam os celeiros, entretanto o Pai que está no céu cuida de cada um. Olhai para os lírios do campo, criaturas tão maravilhosas, lindas. Olhai para a flor que você coloca no seu quintal. A única coisa que você faz por ela é botar água, porque você a tirou do seu meio. Você a privou da liberdade de estar na natureza. Se Deus cuida tanto assim, como não fará com vocês, homens e mulheres? Este livro da sabedoria faz com que uma súplica nos ensina a nos dirigirmos a Deus e a louvá-lo, a agradecer. Primeiro, a invocar a presença, a onipotência dele. Segundo, a exaltar o seu poder entre nós. Terceiro, a exaltarmos a sua capacidade de exercer a justiça sobre todos nós. Os seus julgamentos são justos. Tu julgas com justiça. Mostras a tua força a quem não crê na perfeição do teu poder e nos que te conhecem, castigas o seu arrependimento. O que isto significa? Significa que Deus, na sua infinita bondade, Deus, na sua onipotência, Deus, no seu poder, Ele jamais deixará o homem e a mulher entregue a sua sorte. Jamais o homem e a mulher sofrerão, morrerão por causa do mal que fizeram, mas antes pelo contrário, por não terem conseguido assumir o mal que fizeram, por não terem confiado na misericórdia de Deus, por não se terem aproximado da onipotência e da misericórdia de Deus. Assim como procedendo, ensinaste ao teu povo que o justo deve ser humano. Aqui, nessa parte, o justo deve ser humano. Deus quer salientar a importância que cada um de nós tem de ter para com o seu próximo. O justo, quem pratica a justiça, não rouba. Quem pratica a justiça,
não deixa os outros queimarem com o trabalho, afatigarem-se com o trabalho. Quem pratica a justiça não ofende ninguém. Quem pratica a justiça coloca-se no lugar do outro antes de falar, antes de se pronunciar. E diz: se fosse eu no lugar da dona fulana, se fosse eu no lugar do senhor fulano, como eu teria agido ou reagido? Diante dessa situação, se fosse eu no lugar da pessoa que agiu desta maneira, como eu teria reagido? Talvez eu pudesse agir pior do que a forma como ele reagiu. Diante desta ofensa, talvez, se fosse eu no lugar dele, no lugar dela, teria reagido de uma forma violenta ou agressiva. Não faças aos outros aquilo que não fazes, não queres que os outros façam a você. Dirá de uma forma mais sintetizada Jesus. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, o nosso relacionamento com o próximo deve passar por este crivo de humanidade, de humano. Somos frágeis, temos que ser pacientes, temos que ser carinhosos, temos que ser tolerantes, temos que ser perseverantes. E essas palavras todas, perseverantes, carinhoso, misericordioso, compassivo, humano e tantas outras expressões, nós vamos encontrá-las de uma forma camuflada, de uma forma não assim tão taxativa no Evangelho. Quando e como? Jesus usa três parábolas. A quem ele, como é que comparado o reino dos céus? Com que haveremos de comparado o reino dos céus? Incomparável a uma boa semente que o homem lançou no seu campo. Enquanto ele dorme, vem o maligno semear os morreros. E depois, o trigo sai, começa a fazer as espigas, quase que amadurecendo, e os agricultores, os funcionários, os trabalhadores, notam que ao lado do joio do trigo está o joio. E vão ao dono do campo, perguntam: Senhor, não semeaste boa semente no seu campo? De onde vem o joio? Deve ser um dos meus inimigos que botou o joio ali. Queres que arranquemos o joio? E o Senhor olha para eles e diz: não arranquei o joio. Pode ser que ao arrancar o joio, também vocês arranquem o trigo. Deixai que as coisas cresçam juntas. Quando chegar a hora da colheita, eu direi aos recolhedores, aqueles que vão colher: arrancai o joio, atai-o, amarai-o, em vez de queimai-o, e ao trigo botai-o no meu celeiro. Isto aqui, meus irmãos e minhas irmãs, aqui nós vemos claramente a virtude da paciência e da tolerância para com os que erram, com os que falham. Muitas das vezes nós, os homens, a tendência nossa é matar aqueles que fazem mal. A tendência nossa é matar os corruptos. A tendência nossa é desfazer-nos dos nossos inimigos. A tendência nossa é excluir os preguiçosos. A tendência nossa é esmagar aqueles que não juntam com a gente. Quem se opõe às minhas ideias, esse deve ser abolido. Eu corro imediatamente as relações. Já não cumprimento, já não falo com ela ou com ele. Quando eu cruzo com ele pelo caminho, se eu estou vendo que ele está vindo de lá, eu desvio, bato na esquina. Não é assim que acontece? Nós não conseguimos falar com as pessoas com quem nós temos uma briga marcha. E Jesus hoje está me dizendo assim: vamos, não façam isso. Vamos, nós vivemos num mundo, o ar que eu respiro, eu mesmo que o meu inimigo respira. A casa onde eu moro, se calhar é a mesma casa onde aquela pessoa com quem eu briguei mora. A estrada que eu uso é a mesma que aquele que também usa. A estrada não é minha, a estrada é nossa. A rua é do público. A casa é da família. Então, façamos um exercício de tolerância, de paciência. Assim como Deus é paciente para conosco, assim também nós devemos ser pacientes uns para com os outros. Assim como Deus não quer a morte do pecador, mas que o pecador se arrependa e possa viver, assim também você, meu irmão, assim também você, minha irmã. Reze,
pela conversão daquela pessoa que você acha ser pecadora. Antes, pelo contrário, coloque-se na balança, julgue-se a você mesmo e diga: será que nessa história sou eu que estou errado? Ou é ele que está errado? Ou ela que está errada? O problema é que às vezes nós vemos as coisas sob o nosso óculos só. Quando colocamos o nosso binóculo e enxergamos as coisas segundo as lentes que nós usamos. Mas essas lentes só são suas. A sua graduação é diferente da minha graduação. A minha maneira de ver as coisas é diferente da sua maneira de ver. Então, antes de você se pronunciar, pare, pense, repense, olhe, avalie, coloque-se no lugar do outro e diga: se fosse eu a mãe, Kátia, como teria reagido? Se fosse eu, filho, Pedrinho, Pedro, como teria reagido? Se fosse eu, pai, como eu teria reagido se o meu filho me fizesse isso? Aí você se coloca no lugar do Nicolas, que é o filho. Agora faz uma transferência. Eu, se fosse o pai do Nicolas, como teria reagido? Gostaria que o meu filho fosse fazer isso e aquilo? Fosse eu mãe, gostaria que a minha filha fizesse isso, isso e isso? Ah, não gostaria. Então não faça isso à sua mãe. Então não faça isso ao seu pai. Então não se comporte desse jeito para com seu pai, com a sua mãe, com seus irmãos, com as suas irmãs. Pare de fazer palhaçada. Muitas vezes a gente faz as coisas segundo o nosso capricho, as nossas vontades. O mundo não gira a nossa volta, meus irmãos e minhas irmãs. O mundo gira a volta de todo mundo. Todos nós somos filhos do mesmo pai. Somos filhos da mesma mãe. Todos nós somos filhos dessa terra. Essa terra que se chama Brasil. Então não pretendamos monopolizar a rua, monopolizar a estrada, monopolizar o bairro, monopolizar o banco da igreja, monopolizar isto e aquilo, porque isso, aquele meu, aquele me olhou mal, aquele me fez isso, aquele me fez aquilo. Arrependamos dos nossos pecados. Essa é a primeira parte dessa parábola do trigo. Precisamos crescer juntos. No final, no julgamento, não cabe a mim julgar, mas cabe ao dono. Ouvimos? Quando chegar a hora do julgamento, eu vou dizer: aqueles que ceifam, amarrai primeiro os olhos, queimai, e ao meu trigo, vamos para cá. Portanto, até lá, vamos sossegar o facho. Cada uma pessoa, sossegar o facho. Vamos caminhar. Entre bons e entre maus, nós vamos sobreviver. Aquele que se chama, que se acha, se julga bom, no final dos tempos vai sobreviver. Aquele que se acha ruim, então, Deus está lhe dando uma ocasião, uma oportunidade, para que você mude de rumo, mude de direção. O nosso Deus é misericordioso, é compassivo, é paciência. Não nos trata conforme merecemos nossos pecados. A segunda parte, vamos associar duas parábolas. A primeira parábola do fermento, que uma mulher pegou, jogou na massa e levedou toda a massa, fermentou toda a massa. A outra é como o grão de mostarda, que alguém joga na sua lavra, na sua horta, e ela brota a semente, cresce e se torna uma árvore frondosa. Essa parábola se resume no reino dos céus. Para ser uma pessoa boa, não é preciso fazer muitas coisas. Para ser uma coisa, a partir de gestos concretos, de coisas simples, um olhar para a pessoa, como é que você está linda hoje? Olha para a sua esposa logo de manhã, que bom. Você me ligou, acordou de manhã, olha para a sua esposa. Bom dia, minha esposa, você está linda. Ela já ganhou um dia. Não é verdade? Um olhar para cá, que cortou o cabelo, arrumou o cabelo. Oh, que bom! Você está maravilhoso, está reluzente. Ela ganha um dia imediatamente. O elogio faz bem. O elogio estimula a alma.
elimine as barreiras, exclua as diferenças, né? Alimenta cada vez mais. Deixe-nos, nós, os homens, nós as mulheres, muitas vezes somos muito tapados. Não conseguimos até aos detalhes. Vocês que são os homens, um olhar no sapato da mulher e dizer: olha, o sapato ficou. Você viu bem? Como você ficou chique? Uma coisa tão simples. E que aos poucos vá conquistando o coração da sua esposa. Aos poucos vá conquistando o coração do seu filho, da sua filha. Muitas das vezes nós, quando lidamos com as pessoas, ao invés de elogiar, nós reprovamos, só. Criticamos, censuramos, nos esmagamos. Jesus está me dizendo que para ser uma pessoa boa, maravilhosa, para assim amanhã conseguir entrar no reino dos céus, nós precisamos de muitas coisas. Coisas simples, de grama a grama, a galinha enche o pó. Então, façamos a nossa parte. Ah, isso aqui ninguém vai. Claro que vai. Um olhar de paz, um gesto de carinho, um oi, é suficiente? Ah, não, eu vou me humilhar. Já saudei a primeira vez, não respondeu. Se a segunda vez me respondeu aos dentes, pelos dentes. Terceira vez, ah, não saúdo mais, que se dá. Como você vai conquistar a pessoa? Como você vai conquistar a dimensão? É assim que muitas vezes as famílias se separam, os casamentos às vezes se desgastam por causa disso. É falta de atenção, falta de carinho, falta de paciência, falta de caridade, falta de estar aí com a pessoa. Não é preciso abrir a boca, não é preciso saber fazer poesias, não é preciso isso. Basta a sua presença amiga. Olha, transmite a paz. Se você precisar de algo de mim, de alguma coisa, saiba que comigo pode contar. São coisas simples. É assim que aqueles que nos chamamos de santos fizeram. E Jesus vai dizer muito mais ainda. Quem dera, ainda que seja um copo de água, a um desses meus irmãos, por ser meus discípulos, meus irmãos, não perderá a sua recompensa. Você vai dizer assim, mas um copo de água vai me fazer, vai me garantir o reino dos céus? Claro que vai. Aquela moedinha da viúva, a única moedinha da viúva, ela chegou, botou num cesto. Daqui a pouco nós vamos fazer o nosso dízimo. Aquela mulher pegou a última moedinha que ela tinha no bolso, botou, deu o seu dízimo. E Jesus olhou para ela e disse assim: vocês estão a ver? Aquela mulher botou a única moedinha que ela tinha para viver. Aqueles lá, são muitos, deram aquilo que sobrava, deram um pouquinho, deram muito, mas sem coração. Afinal, a gente na igreja diz assim: o nosso dízimo, a décima parte significa 10% do nosso salário. Se nós católicos tivéssemos a vergonha na cara, no sentido de reconhecer o quanto Deus tem feito para nós, nosso Deus, tu cuidas de todas as coisas, nós teríamos dado pelo menos 1%. Se todos nós tivéssemos dado pelo menos 1% do nosso dízimo, e 1% significa 7 e alguma coisa, 7 reais e alguma coisa, um salário mínimo já teria sido suficiente para que a nossa igreja estivesse pronta agora. Mas o problema é que nós não somos gratos. Nós não conseguimos fazer as coisas, ter em conta que é pelas pequenas coisas que nós podemos vencer. E lá na minha terra, no continente africano, vocês sabem muitíssimo bem dos elefantes. Elefante é um animal muito grande, que chega a 5 toneladas, mas a 5 toneladas. Sabe quem pode matar um elefante? Uma formiguinha. Uma formiga. Aquele bichinho pequenininho, não era da família grande, aquela pequenininha mesmo, mata o elefante. E isso aqui significa, pela pequena coisa, das pequenas coisas, nós podemos fazer as coisas grandes. Chegamos a grandes coisas. Por isso é que Jesus disse, no grau do costado, que a pequenininha semente, lançada na terra, cresce e se torna uma árvore frondosa.
Ou seja, o seu sete reage. O seu sete reage. Sete, nosso dízimo. Quando chegarmos no final do mês, pega do piso, abre. Somos todos nós que estamos aqui na igreja. Se cada um de nós tem sete reais, quanto que vai chegar no final da missa? Nós que estamos aqui, nós não temos as famílias com dinheiro. Dentro de um ano, nós temos o dinheiro suficiente para terminar aqui na nossa igreja. E eu aposto que vamos ter. Então, meus irmãos e minhas irmãs, a quem vou contar o reino dos céus? É como um grão de mostarda. É como um pequeno coisa de fermento que a mulher dele vai jogar. E este fermento está sendo lançado agora no seu coração. Esta semente está sendo lançada agora no seu coração. Tome posse disso. Mas com as nossas forças, nós não vamos conseguir. Por nós mesmos, nada nós podemos fazer. Só quem entre nos vai ajudar é abrirmos-nos à ação e ao poder do Espírito Santo. Na segunda leitura, para terminar, encontramos essa grande humanidade. O Espírito Santo intercede por nós com gemidos inefáveis, porque nós não sabemos o que pedir. Quando nós nos abrimos à ação do Espírito Santo, nós conseguimos entender o porquê que as coisas acontecem. Nós podemos passar por cima dos erros dos outros, podemos abrir-nos à ação misericordiosa, à ação reconciliadora, à ação da partilha, da solidariedade, da comunhão. Nós abrimos a nossa mão, porque o Senhor nos saceia, o Senhor nos alimenta, o Senhor cuida de todos nós. O Senhor é bom, misericordioso, bondoso, compassivo e fiel para conosco. Então agora é a sua vez também de ser fiel com Ele. Ser fiel a Deus, através do irmão ou irmã, sendo misericordioso, sendo misericordiosa. Aí sim, você alcançará misericórdia, você será digna, digno de ser chamado filho de Deus. Você será digno, digna de entrar no reino de Deus. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, vamos agora invocar o Espírito Santo de Deus. Que essas palavras que juntos acabamos de ouvir se convertam em preces. E o Senhor as atenda. Faça com que nós saiamos daqui com este compromisso de sermos fiéis a Deus e à sua igreja. Amém? Amém. Creio em Deus, Pai todo. Criador do céu e da terra, igreja do Espírito Santo, filho nosso. Ao Senhor, paciente e bondoso, nossas súplicas confiantes, e digamos: ouvi, Senhor, nossa prece. Pela Igreja, para que se abra continuamente ao auxílio do Espírito de Deus, rezemos: ouvi, Senhor, nossa prece. Pelos bispos, padres e diáconos, para que semeiem com paciência e lucidez a boa semente do reino, rezemos: ouvi, Senhor, nossa prece. Pelos cristãos, para que sejam conscientes e sábios no enfrentamento dos poderes contrários ao projeto de Deus, rezemos: ouvi, Senhor, nossa prece. Pelos pais e mães, para que se meiem com os princípios no coração dos filhos, rezemos: ouvi, Senhor, nossa prece. Pelos agricultores, para que perseverem na semeadura e tenham boas colheitas, rezemos: ouvi, Senhor, nossa prece. Irmãos e irmãs, é missa do dízimo, missa em que nós, como criaturas
divinas, tomamos consciência de que nada somos sem a providência de Deus. E por isso concluamos as nossas preces rezando a oração do Vizinista. Diante do vosso altar, Senhor, apresento-lhe uma oferenda. É o que eu já estou dizendo, pelas graças e bênçãos recebidas, porque esse tempo é o que ele não é de fora, nem de sobra, pois não sou desmentido. Aceitaste, Senhor, minha oferenda, como aceitaste a oferta de Abel. Afastai de mim os filhos de Caim, e concedei-me a graça de ser justo. Amém. As provas do vosso amor de Pai, mas também possuímos já agora a garantia da vida futura. Possuindo as primícias do Espírito, por quem ressuscitaste Jesus entre os mortos, esperamos gozar um dia a plenitude da Páscoa eterna. Por essa razão, com os anjos e com todos os santos, entoamos um cântico novo para proclamar a vossa bondade, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito seja o nome do Senhor. Hosana nas alturas. Abençoado Pai, Deus Santo, santo e fonte de toda a santidade. E tudo o que estes proclamam o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e nosso Senhor, e pela força do Espírito Santo, das vidas e santidade a todas as coisas, e não se sabe o do vosso povo, para que nos oferecem toda a parte de a pôr do solo o sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso, nós vos suplicamos, santificai para o Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério.
Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite que as entregue, ele tomou pão, deu graças ao partido e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, e será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Reproclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós a memória da morte e ressurreição do vosso filho. Celebrando agora, Pai, a memória do vosso filho, da sua paixão e do sábado, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vida, nós nos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentado-nos com o corpo e o sangue do vosso filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo, um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferta perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, Esposo de Maria, os vossos apóstolos e mártires e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora, como suplicamos ao Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação esteja a paz e a salvação do mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto também neste mundo, o vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo João Francisco, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Estendei as bênçãos da vossa família, que está aqui reunida na vossa presença, de modo especial aos nossos aniversariantes, as pessoas doentes da nossa comunidade e todos os vizinistas. Reuni vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-nos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade o vosso reino, os nossos irmãos e irmãs, que partiram desta vida, de modo especial, Valderir, Mendes e Fugaça, porque celebramos a missa do segundo dia. E todos que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós, saciai-nos eternamente da vossa glória por Cristo nosso Senhor. A todos saciai com vossa glória. Venha dar ao mundo todo bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória para sempre. Amém. Fieis aos ensinamentos do nosso Salvador, presente, Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pai, dê-nos a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto ainda a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dê-nos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que é na vossa Igreja. Dá-nos, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tens piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tens piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para ser do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus. És aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Somos convidados a participar do banquete da Eucaristia. Jesus, ele é presença viva e real em nossa vida. Vamos ao seu encontro cantando. Permanecer junto ao povo que iniciaste nos sacramentos do vosso reino,
para que, despojando-nos do velho homem, passemos a uma vida nova. O nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Acreditando em Deus fiel, bondoso, compassivo, paciente e misericordioso para conosco, vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Aproveitando o canto final para desejar a paz aos irmãos que estão do lado. Meu Deus e Senhor, banhado de sangue e amor.